Aí pessoal, TV PSG Web hoje presente aqui no Arena Bela Vista. Estou aqui hoje no time do meu parceiro amigo Antônio. Antônio, aí essa partida aí de hoje aí, a TV PSG Web aí fazendo uma cobertura aí. Estamos aqui na Arena Bela Vista, uma honra, presença aí do Edu Gaúcho, meu grande amigo. Estamos fazendo amigos do Gilson contra amigos do Antônio. 3-0 para nós, o Gilson é freguês. É isso aí, galera, o jogo tá rolando. Aí, Jussão. O BPSG Web aí fazendo cobertura. Nós estamos juntos. Bela Vista. Deus te abençoe. Tu é um cara que é sensacional primeiro. Trabalhei com essas crianças do nosso São Paulo, do nosso Brasil. É do Brasil, né? Que chega criança do Ceará, da Bahia, do Nordeste. Hoje tem um carinho lá com o pessoal do PSG, com sua esposa. Que Deus abençoe você e te dê muita saúde. Isso aí, obrigado, Edilson. Vamos aqui, pessoal. Na festa, pessoal aqui no banco. PSG Web aí, ó. Se preparando, hein? Tô aqui, ó, com meu parceiro Ratinho. Fala aí, Ratinho. Fala com nós que você não sofre. Vem pro futebol. É isso aí, pessoal. Os amigos do Antônio, 3. Amigos do Gilson, 0. Isso aí, pessoal. Feliz ano novo, Deus abençoe todos vocês. Tamo aí, mais um jogo. Ontem participei, hoje de novo. Amanhã tem lá em Ribeirão. Amanhã tem amigos do Roberto Carlos. Roberto Carlos versus Kaká, Amaralzinho, Falcão e por aí vai. Deus, galera, a TV PSG, curte aí. A TV Web. Pessoal, TV PSG Web.